siga em frente. Siga em frente. Bye.
Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Mantenha-se à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda.
esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Finalmente chegamos.